Boa noite a todos. Essa é a roda de leitura, a 12ª roda. Dizem que a gente nunca deve dizer a última, até porque ela continua em janeiro. Já me falaram lá na produção e eu vou seguir à risca isso. É a 12ª roda de leitura de 2002 e estamos encerrando o ano com Zuini Ventura, o ano do décimo ano do projeto Rodas de Leitura, que é apoiado pelo Banco do Brasil. No Rio de Janeiro temos 10 anos, em Brasília vamos entrar no terceiro ano, em 2003. Então, é sempre uma satisfação anunciar isso assim no fim do ano para vocês, uma alegria muito grande. E anunciar a roda de dezembro, essa nossa roda de Natal, com o Zuini Ventura, por várias razões, pelo grande escritor, jornalista, cronista que ele é, autor de Cidade Partida, autor de outros livros e que está lançando agora Crônicas de Fim de Século, esse livro que nós vamos sortear no final para vocês. Não só pelo grande autor que é o Zuini, mas também porque sempre apoiou o projeto Rodas de Leitura no seu nascimento. Então, nós começamos com o Luiz Fernando Veríssimo, que também nos apoiou desde que começou, desde que era um projeto numa salinha para 25 pessoas. E hoje ele é nacional, ele tem uma projeção nacional. Então, na raiz do projeto estão grandes autores, e sem esses grandes autores as rodas não teriam chegado aonde chegaram. Então, para mim, a presença do Zuini Ventura ela é especial nesse dia, nessa noite aqui conosco. Eu vou passar a palavra para ele. Queria avisar a produção, não sei onde é que está a produção, que está faltando texto aqui na mesa. Não sei onde eles estão. Aqui, tá? Se vocês Sem ele, eu puderem trazer posso sem subir. ele. Embora os textos estejam aqui, nesse livro, que, enfim, reúne várias crônicas. Obrigado, querida. Bom, segundo a praxe, né, o formato desse encontro, da roda de leitura, o autor lê, no caso eu vou ler duas crônicas, e depois a gente conversa, né, sobre isso e outras coisas. Realmente a ideia é realmente que seja uma conversa, que seja um papo, seja uma troca, não é uma palestra, não é uma conferência. É realmente essa, isso que a Suzana disse, é verdade, desde o começo eu sempre curti muito esse projeto, porque ele possibilita uma coisa que está cada vez mais rara, né, nesse mundo pós-moderno, que é um encontro, né, um encontro físico. Não virtual, hoje tudo é pela, né, ou a internet ou o telefone. Aliás, telefone até já está se deixando de falar, você usa muito mais hoje e-mail do que o telefone, né? É toda a comunicação hoje é tudo virtual. Inclusive essa coisa que diz interatividade, é sempre uma interatividade virtual. Então, esse encontro, essa coisa, aí sim, né, você tem o contato, olho no olho, esse corpo, que eu chamo de corpo a corpo, isso é muito legal para nós. Autores, acredito também, espero para os leitores. Para o autor, dá aquela tira, porque o que é o leitor para o autor? Em geral é uma abstração. Você sabe, bom, tem não sei quantos mil leitores, compraram um livro tal, né, não sei quantos mil leitores, mas quando ele ganha corpo, vira gente, como agora, é outra coisa, a emoção é muito grande. Eu acho que do ponto de vista de vocês, que é do leitor, do possível leitor, do leitor de fato, tem também essa possibilidade de entrar em contato com o autor, que é também um pouco uma idealização, né? Quem é esse, né? Essa pessoa que escreve desse jeito. E há surpresas muito curiosas, que às vezes eu aprendi, por exemplo, que você, depois que publica um texto, você não tem domínio sobre esse texto. Ele tem uma autonomia. Então, a leitura de vocês, de cada leitor, ela nem sempre coincide com a minha leitura ou com a minha intenção quando escrevi. Isso é interessantíssimo, quando a pessoa diz, não, porque aqui esse personagem tal tem. E às vezes é uma leitura que você não tinha ocorrido a você.
E aí eu aprendi depois muito a ouvir, a ter humildade, dizer o seguinte, a leitura é aberta, entendeu? Você lê o que quer ler, né? Em geral você lê o que quer. E, então são desses contatos, desses encontros, são muito, para mim, têm sido muito ricos. Eu gosto muito, eu acho que o sucesso dessas rodas, né, de leitura pode ser dimensionado ou dado, indicado pelo número de clones, né, que surgiram no país, né, depois da roda de leitura CCBB. Então eu vou ler as duas crônicas, depois eu falo, explico sobre elas, se vocês quiserem. A primeira é: quem disse que o sentimento é kit? Todas as cartas de amor são ridículas, já advertiu poeticamente Fernando Pessoa na voz do seu heterônimo Álvaro de Campos. Não só as cartas de amor, ele acrescentou, mas também os sentimentos esdrúxulos. Na verdade, por pudor crítico, a gente tende a achar ridículos todos os sentimentos, ou todas as cartas e confissões sentimentais, esquecendo-se de que, como disse Pessoa no mesmo poema, só as criaturas que nunca escreveram cartas de amor é que são ridículas. Em matéria de emoções, o medo de ser ridículo nos faz mais ridículos. Impomos tantas restrições ao que vem do coração que somos capazes de exibir ideias pobres com maior desplante, mas temos vergonha de demonstrar até os melhores sentimentos, ainda mais agora que os ventos pós-modernos propõem a razão cética e a lógica cínica como visão de mundo, confundindo tudo com preguiça, fraqueza ou capitulação sentimental. Isso fica claro em certas situações críticas, na solidão noturna de um corredor de hospital, diante de riscos impensáveis, em face da doença de um filho. Nesses momentos, a alma cheia de cuidados e de desassossegos se abre para o despudor sentimental, para a onda de solidariedade com a qual os amigos, banham a nossa angústia. Aí o que vale não é a linguagem convencional, incapaz de descrever a experiência, mas as formas emocionais de comunicação. Não importam os significantes, mas os significados, os gestos gratuitos, aparentemente sem utilidade. Uma palavra apenas, às vezes nem isso. Um toque, um bilhete, um aperto de mão, um abraço mudo, um olhar úmido, um símbolo. Nada de novo, de original, mas quanto conforto. Costuma-se exaltar a cabeça como fonte da razão e denunciar o coração como sede da insensatez, como músculo incapaz de ter autocrítica e de ser original. Que seja assim. E daí? Nada pior do que uma ideia feita, nada melhor do que um sentimento usado. A cabeça pode gostar de novidade, mas o coração adora repetir o já provado. Se as ideias vivem da originalidade, os sentimentos gostam da redundância. Não é por acaso que o prazer procura a repetição. As teorias da comunicação ensinam que só há informação quando há originalidade. Ou seja, quanto menor for a redundância de uma mensagem, maior será a sua taxa de informação. Se você comunica a uma pessoa o que ela já sabe, a quantidade de informação é zero. Não há dúvida de que isso funciona para a informação semântica. Ninguém lê jornal de ontem, nem vai atrás do já visto. Quando se muda de campo, porém, e se entra no terreno da mensagem sentimental, lírica ou emocional, parece ocorrer o contrário. O amor, a amizade, o afeto são recorrentes, insistentes, precisam, pedem confirmação. Talvez por isso a gente não se canse de revisitar a poesia, a mais lírica das expressões. A redundância não diminui a beleza nem o teor poético de um poema. Nada mais prazeroso do que repetir versos de cor. Houve uma época em que nós, adolescentes, declamávamos poemas como hoje se recitam letras de rap. Revidava-se Drummond com Bandeira. A um Lorca se respondia com Pessoa. Cultivava-se João Cabral de Melo Neto e havia sempre um Vinícius para acalentar uma cantada. A poesia serve para disfarçar o pudor e serve também para exprimir o indizível, aqueles estados de intensidade emocional que exigem formas requintadas e duradouras de expressão. Em certas horas, o melhor remédio são versos esparsos de esquecidos poemas. Eles venham acaso,
trazidos pela memória involuntária, o sol tão claro lá fora e minha alma anoitecendo, de bandeira. Ou esta manhã tem a tristeza de um crepúsculo, também dele. Há um amargo de boca na minha alma, de pessoa. Apagada e viu tristeza, de Camões, e assim por diante, como se fosse uma antologia do coração. Em A Insustentável Leveza do Ser, o best-seller que todo mundo leu nos anos 80, Kundera escreveu várias páginas sobre o perigo da manipulação de sentimentos pelo poder, que em geral leva ao quites político, ou seja, à contravenção, ao engodo na política. É preciso cuidado porque o fenômeno ronda todas as formas de expressão do homem e está sempre à espreita das realizações artísticas. Tudo bem, todo cuidado é pouco. Não se faz arte com bons sentimentos. O kit é um mau gosto estético. Mas quem disse que a vida é uma obra de arte? Quem disse que o sentimento é kit? A segunda, como vocês verão, tem nada a ver com essa primeira. Um idoso na fila do Detran. O senhor aqui é idoso, gritava a senhora para o guarda no meio da confusão na porta do Detran da Avenida Presidente Vargas, apontando com o dedo o tal senhor. Como ninguém protestasse, o policial abriu caminho para que o velhinho, enfim, passasse à frente de todo mundo para buscar a sua carteira. Olhei em volta e procurei com os olhos o velhinho, mas nada. De repente percebi que o idoso, que a dama solitária queria proteger do empurra-empurra, não era outro senão eu. Até hoje não me refiz do choque. Eu que já tinha me acostumado a vários e traumáticos ritos de passagem para a maturidade. Dos 40, quando em crise se entra pela primeira vez no isenta. Dos 50, quando deprimido se sente que jamais vai se fazer outros 50. A gente acha que pode chegar aos 80, mas aos 100... E dos 60, quando um eufemismo nos diz que a gente entrou na terceira idade. Nunca passou pela minha cabeça que houvesse uma outra passagem, um outro marco, aos 65 anos. E muito menos, nunca achei que viesse a ser chamado tão cedo de idoso, ainda mais numa fila do Detran. Na hora, tive vontade de pedir à tal senhora que falasse mais baixo. Na verdade, tive vontade mesmo foi lhe dizer, idoso é o senhor seu pai. O que mais me irritava era a ausência total de hesitação ou dúvida. Como é que ela tinha tanta certeza? Que ousadia! Quem lhe garantia que eu tinha 65 anos, se nem pediu para ver minha identidade? E o guarda paspalhão, por que não criou um caso exigindo prova e documentos? Será que era tão evidente assim? Como além de idoso eu era um recém-operado, acabei aceitando ser colocado pela porta dentro. Mas confesso que furei a fila, sonhando com a massa gritando revoltada. Esse coroa está furando a fila, ele não é idoso, manda ele para o fim. Mas que nada, nem um pio. O silêncio de aprovação aumentava o sentimento de que eu era ao mesmo tempo privilegiado e vítima do tempo. Me lembrei da manhã em que acordei fazendo 60 anos. Isso é uma sacanagem comigo, me disse. Eu não mereço. Há poucos dias, ao revelar minha idade, uma jovem universitária reagira assim. Mas ninguém lhe dá isso. Respondi que em matéria de idade, o triste é que ninguém precisa dar para você ter. De qualquer maneira, era um gentil consolo da linda jovem. Estão rindo que vocês não fizeram 65 anos. Ali na porta do Detran, nem isso, nenhuma alma caridosa para me dar um pouco menos. Subi e a mocinha da mesa de informações apontou para os balcões 15 e 16, onde havia um cartaz avisando gestantes, deficientes físicos e pessoas idosas. Hesitei um pouco e ela, já impaciente, perguntou: o senhor não tem mais de 65 anos, não é idoso? Não, sou gestante. Tive vontade de responder, mas percebi que não carregava nenhum sinal aparente de que tinha amamentado ou estava prestes a amamentar alguém. Saí resmungando, não tem mais, tem só 65 anos. O ridículo a partir de uma certa idade é como você ficar avaro em matéria de tempo. Briga por causa de um mês, um dia. Você nasceu no dia 14, eu sou do dia 15. Já ouvi essa discussão. Enquanto espero ser chamado, vou tentando me lembrar quem me faz companhia nesse triste transe. Aí, se não me falha a memória,
e essa é a segunda coisa que mais falha nessa idade, me lembro que Fernando Henrique, Maluf e Chico Anísio estariam sentados ali comigo. Por associação de ideias ou de idades, vou recordando também que só no jornalismo, entre companheiros de geração, há um respeitável time dos que não entram mais em fila do Detran, ou estão quase não entrando. Ziraldo, Dines, Goulart, Evandro Carlos, Milton Coelho, Jane de Freitas, Lemos, Coni, Barreto, Armando e Figueiró já andam de graça em ônibus há muito tempo. Sei que devo estar cometendo injustiça com um ou outro, de ano, meses ou dias. E eles vão ficar bravos, mas não perdem por esperar, é questão de tempo. Assim, onde é que eu estava mesmo? Ah, no Detran, diz uma voz. Assim, em atendimento, assim, está mais civilizado, há mais ordem e limpeza, em limpeza. Mas mesmo sem entrar em fila, passa-se um dia para renovar a carteira. Pelo menos alguma coisa se renova nessa idade. Né? Obrigado. Pois é, são dois momentos, né? Duas histórias vividas, realmente vividas, sem nenhuma invenção ou criação. É realmente a descrição de dois momentos, um momento muito dramático, um momento realmente muito difícil da minha vida, que eu tive muita dificuldade de expressar, mas achava que, porque era expressão indizível, né? essa descoberta que cada um de nós tem num determinado momento, né? De que às vezes o olhar, né? O silêncio vale mais do que qualquer palavra, né? Se é essa coisa, esse lugar comum, se não tem palavra, né? E em geral não se tem mesmo, né? Para expressar grandes, né? Momentos, a não ser o gênio, né? Como pessoa, né? Que é capaz de, né? Criar essa imagem, né? Das cartas, né? Que de amor são ridículas, né? Mas, né? Quem não é ridículo. E então foi, eu queria passar isso, que era um pouco um hino à amizade, né? essa primeira crônica, porque é o que nesse momento te conforta, né? Aquilo que esse afeto, esse aconchego, esse calor, né? Humano, essa coisa que vem pelo olhar. Nessas horas, o que você diz, né? Diante de um momento de dor, um momento de aflição, né? De angústia, às vezes é melhor não dizer nada do que dizer o clichê, o lugar comum, né? Ou então aquelas besteiras que a gente diz, ah, não há de ser nada, né? Que coisa e tal, se podia ser pior, né? Então, se bobear, né? A gente acaba dizendo, já me surpreendi dizendo coisas desse tipo, assim, né? Por uma situação realmente irreversível, você dizer, não, mas podia ser pior, né? Se, tal, coragem, né? Então, eu aprendi que melhor é realmente ficar em silêncio, num abraço, um olhar, vale por tudo, você olha, né? Você vê na cara das pessoas. Então, foi um momento, assim, muito difícil, e é uma das minhas crônicas, as pessoas se identificam muito. Eu tive uma quantidade de e-mails, né, na época, que recebi de mensagens, né, de leitores comuns, desde desconhecidos, mas leitores anônimos, inteiramente desconhecidos, falando, se identificando, sem saber, inclusive, a situação direito, porque ela não está descrita ali, né? A situação é um momento que foi superado, graças a Deus, sem sequela, sem nada, mas um momento em que o meu filho, que é jornalista e tal, teve um problema e acabou superando, mas nessa noite, nesse momento, parecia que aconteceu pior, né? Tava. E aí uma reflexão que não está aí, que é, né, desesperadora, que é um pouco aquela, quando você tem a perspectiva de que você pode, ou pode perder um filho. Isso é contra a natureza, né? Porque você não, a gente, né, o filho nasceu para enterrar os pais. Quando o inverso disso se coloca como possibilidade, é um absurdo, né? Você diz, isso é antinatural. Antinatural, né? O natural é que, né, o filho enterre o pai e tal. Então, enfim, isso felizmente nos colocou, foi superado e tal, mas é um momento de angústia em que você queria fazer tudo para trocar aquela situação, né? Por que não eu aí nesse lugar e tal? E a outra é exatamente aquilo, esse choque quando eu, nessa fila do Detran, exatamente o que aconteceu. Eu ainda sempre rio lendo, porque, sabe, não tem nenhuma criação, foi só mesmo o registro daquele momento, eu com aquela cara lá ainda de pateta, né, furioso da vida, e sabe, aquela funcionária irritada, e não está aí, ela diz assim, ah, e aí eu era o idoso, aqui o idoso, já impaciente, né? Porque imagina, esse idiota, né? Eu estou mandando ele sair da fila e ele fica, né, indeciso, ela fica aí parado, né? Parece gagá, né, e tal. Foi,
Foi muito, muito, foi exatamente a história. E quando eu subo, tem aquela Rosaléia, outra moça do guichê também, muito mal-humorada, irritada, você não tem mais de 65 anos, e eu já irritado, quer dizer, mais de 65 anos. E eu quase que discuti, não, era só, não era mais de 65. Mas, enfim, então são duas situações, né, completamente distintas, diferentes, uma dramática e tal, e a outra realmente de muito humor. E aí eu, enfim, estou aqui para a gente conversar. Eu não sei se está um pouco distante, esse teatro é lindo, né, mas ele é um pouco imponente, solene, né? E eu queria, então, quebrar um pouco essa solenidade para a gente se aproximar um pouco mais e conversar. Se não, é sempre difícil, a primeira pergunta, aquele herói que levanta para fazer a primeira pergunta. Inclusive, eu dou prêmio, eu faço uma opção de coisa, uma opção de gracinha. E depois você tem que, né, segurar, mas aquele primeiro, você tem vontade de sair e beijar. Zenir, eu tenho uma pergunta primeira para desinibir aí o público. Eu não combinei com a Suzana, não, mas foi ótimo. Não, mas é... Ele disse isso agora aqui. A gente está vendo desde São Paulo combinando. De fato, tem aquele microfone de sempre, está ali, né? Apostos para vocês. E eu vou fazer uma pergunta enquanto vocês se animam. Podem mandar por escrito também, tá? O que eu observei na tua crônica, fazer uma pergunta de professora, tá? Eu sou professora de literatura, né? Claro. Então, é uma pergunta técnica. Não foi uma pergunta difícil, não. Você tem que marcar a cruzinha, aquelas coisas, né? Não, é de fato, essa crônica, essa última, o que mais me chama a atenção, né, o idoso na fila do Detran, é como você consegue, numa mesma crônica, avaliar, quer dizer, as questões do tempo, da idade, sobre as pessoas... Porque é você, mas é todo mundo. Acontece com todos, né? Esse idoso, né? E, ao mesmo tempo, num parágrafo, você fala sobre o Detran. Não é? Você começa no Detran, parece que você não vai voltar aquilo, as questões, e você avalia, né? Quer dizer, essa é uma estratégia de todo cronista. Né? É você falar das questões, as questões do cotidiano, ou as questões mesmo as políticas e, enfim, sociológicas, né? E, de repente, você abre para outras de natureza existencial e retorna ao cotidiano. Detran, todo mundo enfrenta essa fila, todo mundo, enfim, se identifica, né, com ela. É essa, queria falar, a pergunta é longa, mas a resposta... Como é que para você, acontece a crônica para você? Eu tenho isso, não, tipo, primeiro tem um condicionamento, né? Eu sempre fui jornalista, né? Assim, há 50 anos de jornalista. E você se habitua a olhar, né? Mais ainda fazendo crônica. Porque eu costumo dizer que a crônica você não faz com a cabeça, você faz com os olhos. Né? É uma questão de olhar, né? Só isso. Você olha para as coisas. Inclusive são coisas aparentemente insignificantes. Isso, eu acho que a literatura brasileira aprendeu isso, ou pelo menos a carioca aprendeu isso com os cronistas mineiros. O Rubem Braga, que não era mineiro, era do Espírito Santo, mas era como se fosse, Fernando Sabino, Paulo Mendes Campos, o Otto e tal. Então, essa turma, ela ensinou a gente a olhar o insignificante, aquilo que aparentemente não tem significação, e tem, porque não é o grande acontecimento, né, sabe? Então, é muito a tarefa do cronista, não é olhar, possivelmente se tivesse havido ali um bafafá, uma coisa, não sei o quê, isso seria notícia, ia para os jornais. Mesmo quando a gente trata do grande acontecimento, seja acontecimento político, econômico, é sempre por um viés, é sempre um aspecto menor no sentido de que ele não tenha a dimensão, né, do fato, do acontecimento, aquilo que vai para o jornal e vai para a primeira página do jornal. Acho que isso é a riqueza da crônica, porque é um gênero muito generoso, porque permite você, na crônica você faz humor, você faz drama, faz tragédia, faz poesia, você faz ensaio, você faz qualquer coisa na crônica. Mas o Coni tem uma definição muito boa, quando perguntaram ele que é crônica, só não pode ser chata, né? Crônica é a única coisa que não pode ter na crônica, ser chata. Realmente, o resto você pode incluir. E no meu caso, como eu fui sempre jornalista e continuo sendo jornalista, tudo que eu faço
Até porque não é uma segunda natureza. Então, isso passa, sabe, nisso. Claro que eu ali também estava fazendo uma reportagem, porque naquela semana tinha o seguinte, se discutia porque o Detran tinha melhorado a qualidade do atendimento do Detran, tinha havido modificações e privatizações, não sei o que e tal. Então, era também um pouco eu testando aquele... Não fui para testar, fui, mas também porque tinham dito que você entrava e conseguia carteira logo na hora. O Detran no Rio era assim, um antro de corrupção, era toda uma história. Então, tinha um fato jornalístico também. Mas que o que me importou ali, no olhar do cronista, era aquela situação ali vivida por mim. Então, acho que isso acontece muito por esse condicionamento. E a questão do tempo, aí é só questão de idade, né? Eu até, você está falando, eu estou pensando que as últimas três crônicas, eu antes de vir, né, para essa roda, de São Paulo, então eu tive que deixar minha crônica de sábado. Eu escrevo sábado no Globo. E que se chama A Visita do Velho Senhor. Eu explico depois a você. E anterior, era assim, velhice, que jeito. Aí eu falei, pô, o leitor vai dizer, esse cara está... E essa velhice, que jeito, falava de uma mesa redonda que eu tinha participado com o João Ubaldo e com a Fernanda Montenegro, para discutir para uma plateia de psicanalista, de especialista em tratamento de velhice e tal. Então a gente estava discutindo isso, essa questão da velhice. E foi uma mesa muito curiosa, pelo assim, o João Ubaldo, na maior depressão... Pô, reclamando a beça da idade, reclamando da vida, reclamando de tudo, contando as mazelas, né, da idade, tal ponto que quando eu fui o último a falar, quando eu falei, eu disse, não, isso aí é crise de adolescência do João Balto. Quando ele chegar à minha idade, ele vai, porque ele é muito mais novo que eu, tem 61, eu tenho 71. E depois a Fernanda, aquela astral da Fernanda Montenegro, maravilhosa, ela tem uma família, né, longeva, e ela, enfim, curtindo essa coisa, e eu fazendo, digamos assim, um meio elogio à meia idade, né? Não era total, mas também eu acho que essa coisa, eu vivo dizendo que eu gosto muito do presente, muito mais sempre do que o passado. Eu acho que esse momento que eu estou vivendo é melhor para mim do que até algumas fases, algumas idades, alguns períodos, que a gente costuma mitificar como da adolescência, né? A juventude, ai, que tempo, que coisa. E às vezes você pensa, a juventude é uma época de muita insegurança, de muita incerteza, de muita infelicidade, às vezes, né? Você conversa com um jovem, porque você não sabe para onde vai, você ainda não é adulto, mas já deixou de ser criança, você não sabe muito bem, está sempre se perguntando e tal. Então, eu acho que essa, né, fase de terceira ou quarta idade, já tem quarta, eu curto ela bem, procuro curtir o melhor possível. Não tenho nostalgia, não, sabe? Não vivo dizendo, no meu tempo é que era bom. Não, eu acho que o meu tempo é hoje, como diria o Paulinho da Viola. Eu acho que tinha alguém lá que pegou o microfone, para grande alívio meu. Zuni, eu queria saber um pouco da diferença do processo de criação entre o romance e a crônica, né? E se acha também que a inveja mata. Às vezes não é, tem que começar pelo final. A primeira, aliás, o caso mais famoso é o Examen de Morte, né? O primeiro assassinato da história da humanidade, né, registrada, é de por causa de inveja, né? E antes até disso, se você não deu em morte, mas deu em queda, foi Lúcifer, né? Lúcifer era o anjo, e é curioso, porque isso é revelador de uma opção de coisa da inveja, porque ele é muito bonito, mais bonito dos anjos. Você acha que a inveja só dá em pobre? Não, o contrário, dá em todos aí. Dá em bonito, dá em feio, né? Porque o Lúcifer tinha nada para ser invejoso, né? Ele era o mais bonito. Lúcifer quer dizer o portador da luz. Imagina, ele, né, foi mordido pela inveja também. Então a inveja, claro, a gente tem graus de inveja, tem esses graus patológicos que chega, né, a isso, a morte. E tem outros graus que você administra. É uma doença que você pode administrar. Ela nasce, não há um ser humano que não tenha inveja. Você tem sempre, e a inveja é sempre ruim. Mas você pode transar bem, administrar, fazer sobretudo autocrítica, dizer, olha, eu estou com raiva desse cara porque eu estou com inveja dele. Né? Eu não, porque a inveja, né, ela baixa muito, a sua autoestima vai lá para o chão, você tem que ter um pouco mais de amor próprio. Acho que o melhor remédio para a inveja é o amor próprio, né? E autoestima e a alterestima, né? Estima do outro também. Mas eu comecei pelo final e não me lembro agora da primeira. Romance e a crônica. Ah, sim, o romance e a crônica. A crônica, como eu disse, é esse gênero, né, que ele é generoso porque ele comporta tudo.
E é engraçado que é muito brasileiro. Não é que a crônica seja só um gênero brasileiro, mas ela tá sempre, ela está presente desde o começo. A Carta do Caminho é uma crônica, né? Aliás, uma beleza de crônica. E é todo o Caminho era um vaierista como todo cronista, né? A descrição dele das vergonhas das Índias, né? É uma coisa de uma lubricidade, né? De que ele só via aquilo, né? Só tinha para ele. Que estava mesmo interessado naquilo. Então, era uma crônica, eu acho que a primeira grande crônica, Machado fez, quer dizer, toda a história da crônica, ela persiste, ela, né, permanece, ela tem uma permanência muito grande, apesar de ser, às vezes, tratado, não pela Suzana, que é uma crítica generosa, professor, não, mas por algumas pessoas, como um gênero menor, né, uma coisa menor, mas eu sou muito agradecido à crônica, eu acho muito legal. E, claro, quando se fala na ficção, no romance, aí você está falando em outra dimensão, em outra escala, né? Você, como eu disse na crônica, você trabalha com a ficção e com a não ficção. Você conta, né, uma saga, enfim, a escala é outra. O processo também é outro, porque você, não é que você despreze a realidade, eu acho que a realidade está sempre presente em tudo que a gente faz, em todos. Então você não sabe muito bem, o próprio autor, o que que entrou. Até porque o que é a imaginação? Eu acho que a imaginação não existe sem uma experiência vivenciada de alguma maneira, por mim, por outro, né? Então, sabe, essa discussão, isso é ficção, isso aqui não é ficção, isso imperou durante muito tempo, mas são fronteiras muito fluidas, é muito difícil estabelecer. Eu vivi isso aqui no Inveja, Mal Secreto, meio até de propósito, aí gozando um pouco nós jornalistas, porque o jornalista ele tem mania de dizer, eu trabalho com a verdade. Acha que é o dono da verdade. Eu só trabalho com a verdade. Então, o que é verdade, às vezes? Né? Com a qual a gente trabalha, o jornalista trabalha. Né? Pega esse caso aí agora, esse caso horroroso lá da menina, né, de 19 anos, da Suzane, aquele crime dos pais e tal, né, que é uma história horrorosa, né? Mobiliza, né, tantas coisas ruins na gente, né? Você fica meio descrente, né, né, da humanidade, você acha que, pô, mas que cor, como é que é capaz disso? Primeiro eu fiquei, né, estupefato durante tentar entender alguma coisa, você fica desesperado quando não está entendendo, e é difícil, né? Mas enfim, então agora começou a virar. Hoje, não sei se vocês viram ontem, essa é a notícia de que ela disse que eu não. Claro que o advogado entrou e disse, olha, você vai dizer isso, isso, isso. Daí a pouco, ou já, você está trabalhando só com as versões. O que que é verdade nessa história? Você vai ter a verdade, aquilo que, né, aquele casal foi morto, apaulada, né, e tal. Mas aquela outra trama é uma trama que vai ser, né, inventada e tal. Então, eu acho muito curioso, no Mal Secreto, eu comecei trabalhando como um livro de não ficção, tanto que ele tem uma base de não ficção muito grande, e ele se transformou e acabou sendo um livro de ficção, em que aí eu misturei personagem, aí eu, sabe, outros eu criei inteiramente da cabeça e tal. Então tem uma certa mistura e uma certa brincadeira com os limites, né, que a gente, jornalista, acha que sabe muito bem. Eu sei o que é verdade, sei o que é mentira, eu trabalho com a verdade, e não é bem assim, né? É uma ambiguidade, uma ambivalência muito grande. Oi, microfone, é ali. Oi, boa noite. Boa noite. Meu nome é Andréia. Deixa a moça falar. Eu sou estudante de jornalismo, mas eu estou morrendo de vergonha aqui. Eu sou sua fã. Eu aprendi a gostar de jornal porque minha mãe leu o Globo. Eu comecei a ler o Globo desde pequenininha. E agora eu estou acostumada a ler suas crônicas. Eu leio todo sábado. Oh, que legal. E eu sou muito fã sua. Por isso que eu estou tremendo. É minha responsabilidade agora, hein? Bom, eu queria fazer duas perguntas. Uma é a respeito de uma crônica sua. Eu não sei se é do ano passado, se foi do primeiro semestre desse ano, que me tocou muito, que você falou sobre o papel da imprensa. Você dizia da importância da imprensa, como ela denunciou casos, por exemplo, como o do ex-presidente Collor, quando ela derrubou os senadores, no caso da fraude eletrônica. Você fala um pouco sobre essa questão da denúncia. Então, eu queria saber, por exemplo, na sua opinião, qual que é o papel da imprensa?
A segunda pergunta é que eu achei um livro de uma estudante de jornalismo que fez uma tese de mestrado sobre o mundo dos jornalistas. Ela chama Isabel Siqueira Tavares e ela entrevistou você. Eu não sei se você se lembra dessa entrevista. Pelo nome, não. Na época, inclusive, parece que você estava no JB. O livro foi publicado em 1992. Nesse livro, ela dedica uma sessão aos jovens jornalistas e outra sessão ao que ela chama de os eternos jornalistas. Eu estou entre os jovens, né? Não, essa é a segunda questão. Ela lista 6 jornalistas. O nome que eu lembro agora, que está junto com o seu, é o do Hélio Gaspari. Tem mais 4 e você. Eu queria saber como você se sente sendo considerado um eterno jornalista. Olha. Obrigado, Andréia. Primeira parte, Andréia, dessa questão do jornalista, eu sei que, né, colega, jovem colega, essa discussão, a discussão interminável, essa do papel do jornalista, a responsabilidade do jornalista. E cada vez mais a gente tem que discutir isso, tem que discutir em redação, tem que, não é, se criticar, se auto-regulamentar, porque é uma profissão difícil na medida em que a gente tende muito, o jornalista detém um poder muito grande, que é o poder da informação. O que é o jornalista? Ele é aquele que chega e diz, olha, eu vou te contar o que você não sabe, eu vi, eu vou contar. E isso dá a gente uma arrogância muito grande. Essa coisa de que eu sei, eu vi, eu que sei e vou te contar. Então, além de tudo, quer dizer, não só porque você acaba de uma maneira fazendo a cabeça, né, das pessoas, do seu ouvinte, espectador, o leitor e tal, como você detém esse poder? Então, você primeiro tem que, quando impedem, por exemplo, né, dá uma palavra aí de conselho, eu não gosto da palavra conselho, de sugestão para o jornalista, eu digo, olha, é humildade, é a única coisa, esse é o único valor, né, que eu acho que deve estar presente na vida da gente, é essa coisa de você ser humilde, né, numa profissão em que também você erra todo momento. Eu não gosto desse clichê de que a imprensa é o quarto poder, acho que tem que ser contra poder, não tem que ser, sabe, o poder, não tem que ser quarto, nem terceiro, nem poder, tem que ser contra poder, tem que ser um fiscal de poder. Né? Então, em relação a esses exemplos que você deu, nós tivemos, como os mais velhos sabem, um período muito grande de ditadura, de censura, e que a imprensa é inteiramente amordaçada. Nos anos 80, sobretudo nos anos 90, com a recuperação da democracia, a redemocratização do país e a reconquista da liberdade de imprensa, isso foi um negócio muito importante, foi uma grande conquista de uma ou várias gerações. E se você pegar os anos 90, sobretudo, desde que começa, é todo um ano, uma década de denúncia de tudo aquilo que tinha sido omitido, apagado pela censura. Então, a imprensa foi aos porões para mostrar o que tinha havido antes. Tipo, né, tortura, censura, foi uma coisa assim de revelação, de muita revelação, né? O jornalismo mostrando, eu chamo esse jornalismo, sobretudo nos anos 80 e 90, do jornalismo de como é que chama? De inventário. Que a gente fez um inventário de um país que tinha sido ficado inteiramente escondido, né, pela ditadura militar. E aí a gente descobriu naquele o poder que a gente tinha de fiscalizar, de denunciar, eu não gosto dessa palavra, vou explicar daqui a pouco por quê. E agora isso subiu um pouco a cabeça da gente, porque a gente pegou um país que estava com as instituições todas fragilizadas, vindo de uma ditadura. Então a imprensa passou a assumir um pouco esses papéis. Era quem investigava e descobria uma fraude, descobria um crime, descobria, né, a corrupção ali, descobria. Então começou a ser uma coisa, ao mesmo tempo você diz, bom, se a gente não fizer, todas as outras instituições não têm ainda, né, solidez, está tudo meio entulho, como chamava, entulho autoritário. Agora, a gente não percebeu, foi percebendo depois, que isso que a gente estava fazendo não era o papel do jornalista. O papel do jornalista não era julgar, porque além de investigar, além de descobrir, a gente também estava julgando, a gente estava condenando, às vezes até. E cometemos alguns erros terríveis aí nessa condenação, porque vocês sabem que quando, né, você comete um erro, né, como, digamos, a reputação de uma pessoa, não há desmentido nenhum para corrigir isso. O mentido, né, é sempre mais forte do que o desmentido. Então, aí você começou a perceber
que isso não era assim. Você tem que, né, discutir um pouco os nossos limites, né? Coisa de invasão de privacidade. Eu acho que a sociedade tem direito à informação, como nós somos, né? É um instrumento disso, mas a nossa liberdade, né, ela termina onde começa o direito do outro. A não ser que seja um homem público. Esse sim, aí você tem que, eu acho que o homem público, ele tem satisfações a dar à sociedade que o homem comum, cidadão, não tem que entrar na privacidade, né, de um cidadão comum a pretexto que eu vou, né, enfim, revelar uma informação que é importante. Então, eu comecei a fazer uma crítica, eu pessoalmente, e muitos colegas, enfim, eu acho que os colegas, né, mais preocupados com isso, de que a gente tinha que ter limites. Nós não éramos nem policiais para ficar investigando, e nem, muito menos, juiz para julgar. A nossa tarefa, eu acho, você pedindo uma frase, né, defino o jornalista, eu digo assim, nós somos testemunhas do nosso tempo. Nem juiz, nem promotor, nem testemunho. Eu acho que a gente vê o mundo para contar o que aconteceu. E aí sim, você que ouviu, você que, né, leu, não sei o que, você vai ter, fazer o seu julgamento. Eu acho que essa é também a tarefa. Porque naquelas denúncias primeiras, e que a sociedade, né, achava ótimo, e todo mundo, né, porque precisava ser feito, só que aquilo se transformou num denuncismo. Teve uma onda de reportagem investigativa. O repórter não queria sair na rua mais, ele saía sempre fazer uma investigação, parou de apurar para fazer uma, e tudo era denúncia, né? Quer dizer, cada matéria, cada reportagem era como se, sabe, a fonte, aquele personagem da notícia, ele era sempre um suspeito. É como se, então foram certos excessos aí desse momento de reconquista de liberdade, que a gente também estava, todas as razões históricas para isso, passamos, né, 20 anos aí sufocado, sem exercer esse, né, fazer esse exercício de liberdade, né, de expressão, de opinião e tal. Então, isso aconteceu, são algumas disfunções que eu acho que a gente precisa corrigir no jornalismo de hoje, né, de tomar cuidado para que a gente não... Essa nossa arrogância, e aí isso já passa, todas as pesquisas sobre credibilidade, por exemplo, no ranking de 10 instituições, a imprensa em geral está lá em 7º, 8º, às vezes até mais. Por quê? Porque o leitor, o espectador, o telespectador, ele se ressentiu um pouco disso. Primeiro, não acreditar muito pelos erros que nós cometemos, né, erros atrás de erros, não acreditar muito na jornalismo. E depois de ficar muito irritado também com essa coisa de que a gente invade muito a privacidade do outro a pretexto, né, de ser um serviço público. A gente é um serviço público, o jornalista é um servidor público. Agora, tem que ter limites, né, na sua liberdade de trabalho. Então, é isso. Eu tinha outra coisa, né? Ah, sim, o negócio do jornalista. Não, isso é evidentemente, eu estou em muito boa companhia, o Hélio é meu amigo, o Hélio Gaspar, deve ter outros, mas imagina, isso aí não ser eterno, eu gostaria de ser eterno de carne e osso. Né? Não, não é, olha, eu recebo isso com a maior agradecimento, uma coisa generosa, né? Um exagero generoso que deixa a gente sempre muito feliz, mas eu sou mineiro, então sempre com o pé atrás. Muito obrigado, ótimo, mas vamos com calma, não é bem assim. Johnny, você gosta mais de ser escritor ou jornalista? É engraçado, é uma boa pergunta, né? Eu acho que eu não em nenhum momento eu deixo de ser jornalista. Um pouco por aquilo. Eu fui escritor, aliás, também fui jornalista por acaso. E esse é um capítulo que as pessoas, com minha mulher que está aí, a Suzana já, deve estar cansada de ouvir, porque eu falo muito do acaso na minha vida. Tudo aconteceu por acaso na minha vida. Eu fui jornalista por acaso. Nunca pensei em ser jornalista na minha vida. E fui escritor também por acaso. Nunca pensei em ser escritor. Se eu contar aqui hoje, relatar para vocês o que aconteceu na minha vida, de acaso, só de acaso. E o jornalismo também trabalha muito com acaso, mais do que com a premeditação, o acaso. Então, é muito engraçado, porque essas duas atividades. Agora, eu comecei primeiro sendo jornalista. Na verdade, eu comecei primeiro sendo aluno de letras neolatinas, que é o que eu queria fazer na vida, ser professor de
literatura, enfim, letras neolatinas. Né? Detalhe, aluno do Manuel Bandeira. Tive essa felicidade, falando do Manuel Bandeira, estávamos conversando aí agora, né, Suzana? Do Alceu Moroso Lima, do Zé Carlos Lisboa, era um time de professores, era uma antiga Faculdade Nacional de Filosofia, e eu estudava letras, e queria isso, é só ficar lendo na vida. Aliás, se eu pudesse, eu ia continuar só lendo, não ia fazer mais nada, a não ser não escrever, eu queria ler, né? Tanta coisa boa para ler. Então, e aí eu acabei, realmente por acaso, eu tinha um professor, gostava muito de mim, eu estava precisando trabalhar, enfim, eu já trabalhava, a faculdade assim, de tarde, de manhã eu dava aulas, e estava com grana, com dificuldade, morava no Rio, minha família pobre, em Friburgo, eu estava na casa de uma tia, e precisava de, enfim, de grana. Então ele sabia disso e falou, ah, eu tenho que arranjar um emprego. Ele dirigia o arquivo do jornal Tribuna da Imprensa, que era do Carlos Lacerda. Ele dizia o arquivo, falou, eu tenho emprego para você de meia-noite, de 6 da tarde à meia-noite. Falei, pô, maravilha, eu saí da faculdade às 5 horas, é o único período que eu posso mesmo trabalhar. E fui para lá e adorava o trabalho, que era assim, de recortar os jornais, colar nas pastas e fazer. Pasta Getúlio Vargas, né? Tudo que saía, você ia fazendo a pasta ali. E fornecer fotografia para quem pedia. Vinha um repórter me ver a foto, tal e tal. E fora isso, eu ficava lendo. Até que um dia eu acabei escrevendo lá um artigo, por acaso e tal, enfim, o artigo teve sucesso, e aí eu ganhava 4 mil, acho que era cruzeiro na época, e eu tive a proposta de ganhar 3 vezes mais, mas aí para ir para a redação, não podia rejeitar. E antes, né, detalhe, antes esse Elcio Martins, que é um grande amigo meu, eu devo a ele essa mudança, né? Queridíssimo, ele dizia, olha, você tem que escrever para jornal. Eu falei, que isso, eu escrever para jornal, você está louco? Não, faz bem o texto, porque é uma linguagem muito econômica. Você exercita muito, sabe, economia de linguagem. E aí, porra, que isso e tal. E nunca pensei realmente, mas aí depois dessa proposta, e aí, né, já velho, menos, né, do que hoje, surgiu a ideia de fazer um livro. O livro 1968, eu tinha feito antes uma coisa, uma série sobre os anos 60, que acabaram virando o livro, mas não foram escritos o livro. Esse 68 foi, mas esse foi a minha mulher que mandou eu fazer, ela manda em mim, eu faço tudo que ela manda, e aí acabei fazendo o 68. E a partir daí o livro, por sorte, né, deu, por acaso, teve sucesso, e aí depois você não pode mais se livrar. Então, eu não se coloca para mim isso, porque eu, né, sou jornalista sempre. Não, olha, eu sou todo inverso, todo. Tem uma amiga que diz que eu sou a pirâmide invertida. Porque eu comecei no jornalismo, você começa como repórter, né? Eu estou acabando como repórter. Porque eu comecei, não comecei fazendo reportagem, comecei escrevendo artigo. E aí fui ser tinha na época, se chama reescrevedor. Isso hoje não tem mais no jornal, com o negócio do advento do computador e tal. Você, o repórter, que em geral era semi-analfabeto, ele trazia, não estou cometendo injustiça, havia muitos, havia até histórias de repórter num jornal do Brasil, que o repórter depois descobriu de anos, que ele chegava, ou ele passava por telefone, sempre muito apressado, olha, descobri aqui uma coisa, toma nota aí, pá, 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 pá. Ou então chegava na redação, descobriu isso que ele não sabia escrever. Então, aquilo ali, ele estava sempre com pressa. Né? Pô, tal, eu tenho que ver um negócio, toma nota, por favor. Aí passava e... Então tinha muito, e tinha a função de reescrevedor, você dava o texto final a uma reportagem e tal. Eu então fui fazer, você reescrevedor. E aí, vê só como são as coisas. Saiu 68, que é uma longa história, posso depois voltar a ela. E quando eu voltei de uma licença de 10 meses do jornal, o diretor de redação na época, o Marcos Sacorreia, me chamou, porque ele tinha me dado uma licença para fazer o livro e tal. Foi uma coisa muito legal dele e tal. E aí falou, agora eu tenho uma tarefa para você. Você vai fazer uma reportagem na Amazônia. Aí eu falei, pô, tá legal, esse cara quer me demitir, né? Não quer dizer como. Eu falei, pô, Marco, você quer me demitir, você demite. Você não vai mandar para a Amazônia? Se me deixar soltar lá, eu nunca mais saio de lá, porque eu não entendo nada, não conheço a Amazônia, não sei, nunca fui lá. Não, você vai... É exatamente isso que eu quero. Eu quero alguém, isso foi em 89, depois da morte de Chico Mendes, né? Naquela onda, né, de... ecológica e toda a imprensa, né, estrangeira toda no Brasil, aquela
porque o Chico Mendes era já um, né, um mito internacional e não era conhecido aqui dentro. E aí eu resisti o quanto pude, e ele falou, não, vamos falar, então você vai me dar um mês para pelo menos eu fazer um curso intensivo de Amazônia, para não chegar lá, né, de cara assim. E aí fiquei um mês descobrindo pessoas, né, que conheciam a Amazônia e tal, coisa, e comecei, pá, um mês depois, lendo e conversando. Bom, estou para começar, né, a viagem, eu ia começar pelo Acre e depois ir embora, né, e fazer uma série sobre a Amazônia. Aí chego no Acre e eu fico lá, conheço um jornalista, um colega, que é curioso que ele chama Elcio Martins, é quase que o mesmo nome desse professor a quem me referia. E eu me lembro, tomando um uísque um dia lá no hotel, assim, Rio Branco, eu não sabia nada do Acre, não conhecia o Acre. Ele virou e disse, olha, se fosse você, eu ficava aqui. Quer dizer, ficava aqui mais tempo. Pô, mas por quê? Não posso, eu vou ficar aqui uns 3 dias, 4 dias, depois eu vou para outro, Rondônia. Pra... Ele falou, olha, tem muita coisa para ser descoberta desse caso do Chico Mendes. Você não imagina, as pessoas vieram aqui nessa correria, esse circo armado, mas tem muita pista aí que não foi visitada, não foi revisitada. Eu acho que você devia ficar. Ele me convenceu a ficar nessa tentação de descobrir, né, alguma coisa. Ele falou, olha, e era com tanta convicção que eu... Aí eu me lembro que eu escrevi lá para o jornal, consultei, falei com o Marcos, esse rapaz, o diretor de redação, Marcos Sacorreia, e o sub dele era o Flávio Pinheiro. E ele disse, olha, você faz o que você achar melhor. Aí eu fiquei um mês e meio, acho, no Acre, e realmente ele tinha razão. Acho que eu descobri uma série de coisas. A primeira delas foi um menino, que era um menino que tinha 13 anos, Janeto Ferreira da Silva, que foi a principal testemunha, né, que acabou, que condenou os assassinos, né, o Darcy e o Darli, pai e filho. E esse menino, aí tem uma história, né, longa, porque ele, claro, né, ameaçadíssimo de morte, eu volto para o Rio, coronel do quartel onde ele estava, me liga e diz assim, olha, o Janeto tem que sair daqui, ele vai ser morto. Eu falei, mas, pô, não, aqui não adianta, nenhuma corporação aqui tem condições de recebê-lo, porque o Acre, né, é aquele estado curioso, porque ele tem pessoas como Chico Mendes, né, agora com a Marina da Silva, que é uma mulher extraordinária, e tem aquele que serrava nas coisas com motosserra, né, tem do pior, do melhor e do pior, né, é uma coisa, né, o Acre. Então estava tudo contaminado, para onde esse menino fosse, ele estava sujeito a ser morto pelo pessoal, né, dos assassinos do Chico Mendes. Aí eu tive que levar para o Rio. O menino tinha 13 anos, um choque de cultura que você não pode imaginar, porque não conhecia nada de... Quando eu digo nada, eu sabia que, né, você faz alguma necessidade num lugar assim, que tinha túnel quando ele saiu pegar no galeão. E passou dentro do túnel, ele quase teve uma crise histérica no túnel, onde é que vai parar essa coisa escura. Tudo era, sabe, choque cultural para ele. Não conhecia nada da civilização. Ele acabou ficando comigo, sob a minha responsabilidade, da Mary, minha mulher, até os 20 e poucos anos. Depois ele voltou para o Acre e aí ficou ameaçado. Ele hoje está num programa de proteção às testemunhas. Nem sei onde ele está, a gente se corresponde, mas está, porque uma das condições é ninguém sabe, né, onde a pessoa está. Então, aí, essa reportagem ganhou o prêmio ESSO, ganhou o prêmio Vladimir Herzog, que foi um querido amigo, um dos prêmios que eu mais gostei, porque o Vladimir, que morreu em 1975, foi torturado pela ditadura, nós trabalhamos juntos na revista Visão. Ele, São Paulo, era o editor de cultura, e eu era o responsável pela revista no Rio. Éramos muito amigos, amigos queridíssimos. E eu ganhei o prêmio, né, o Vladimir, com essa reportagem. Aí virei repórter, né, também por acaso. Então, é uma amiga minha fazendo meu perfil, né, eu ia dizer que era a pirâmide invertida, né, porque pessoas começavam como repórter e iam para... Eu comecei como editor e acabei repórter, o que é verdade. Mas não tem, por exemplo, nessa história não tem nenhuma ficção, sabe? Tem nada... Tem, enfim, você pode dizer que tem a minha verdade, o meu olhar, claro, eu não quero reivindicar para mim a isenção, neutralidade de uma máquina, né, que é a coisa que tem toda uma mitificação de que nós podemos ser neutros, né, isentos. Nem a máquina fotográfica é, a gente sabe disso, né? Ela pode fazer uma fotografia contra ou a meu favor, com o nariz assim enorme, ou, né, disfarçar isso. Então não existe. Eu prefiro que a gente assuma isso, essa impossibilidade de ser neutro, de ser
né, imparcial, até para dividir com leitores, para não mistificar, dizer, olha, isso que eu estou dizendo é minha opinião. Você pode ter a opinião oposta. Agora, eu tenho que ter a generosidade, a humildade, o que seja, a obrigação de deixar margem para que o meu leitor pense o contrário do que eu estou pensando. Zoni, eu sou admirador da jovem cabeça que você tem, dinâmica, inteligente, bondosa, generosa. Obrigado. Eu vou aproveitar o embalo para te perguntar uma coisa. Quando a gente lê uma boa poesia e sente a, digamos assim, o quintessenciamento daquele nível que a pessoa sentia e pensava naquele momento que fez a poesia, dá aquele enlevo natural, etc. De repente, você encontra a pessoa pessoalmente e vê que ela tem dois olhos, um nariz, uma boca, duas orelhas, etc. Ou seja, é muito semelhante a gente. O poeta Ferreira Goulart disse uma vez, se eu não estou enganado, que a poesia é mais ou menos assim uma mentira. Quer dizer, é um momento assim tão condensado de sentimento e de emoção que aquilo na verdade não existe, é uma mentira. Mas apesar de ser uma mentira, a pessoa está sempre naquela mentirinha procurando lenitivo para os momentos difíceis, etc, etc. E eu noto também na sua crônica que não deixa de ser também uma crônica poética, porque você vê pontos fundamentais e tão pequenos que todos nós já vimos provavelmente, já passamos por aquilo. Mas você para e fotografa aquele ponto de uma maneira espetacular, perfeita, e gente relembrando, poxa, eu também já passei por isso, no entanto, não escrevi nenhuma palavra sobre isso. Por que será? Então, a pergunta que eu te faço, Zoni, é a seguinte. Porque você não era obrigado a escrever também, não tinha que fazer uma crônica por semana. A pergunta que eu faço é o seguinte. A poesia, esse estado poético, isso é realmente uma mentira? O que que faz o cidadão se imbuir, se encapetar desse momento tão sublime e fazer essa tal de poesia? Pô, legal. Eu temo não conseguir responder essa não me pergunta essa exposição sua que eu achei muito legal. Primeiro, o Goulart, meu querido amigo, né, isso o Goulart disse, eu sempre respeito, somos fraternais, queridos amigos. E eu estava tentando entender o que, que o Goulart disse com isso, né, e lembrando logo do Pessoa, né, para quem o poeta é um fingidor, né? Sempre. Mas finge de tal maneira, né? Aquela coisa. Eu acho que é um pouco isso, né? Quer dizer, se é mentira, né? Acaba sendo uma verdade. E quando eu dizia antes, no começo, né, que é muito bom esse encontro, porque a leitura, né, que é feita de umas vezes, né, do que você faz, ela é muito melhor e mais rica do que aquilo que você fez. Então isso é muito bom, você ouvir essa sua intervenção aí, falando disso, falando da coisa poética. Eu acho que a poesia está muito nas coisas, né? A poesia está muito o trabalho da gente. No meu caso, por exemplo, de humor, eu gosto muito do humor, mas eu não sei se eu tenho humor, porque eu procuro, não é procuro, eu tenho talvez, sei lá, capacidade ou que seja, de ver o humor nas situações que eu vivo e nas situações que, né, as pessoas vivem. É menos o meu humor. Eu não sou engraçadinho, não. É menos sabe, o meu, a minha graça, o humor e tal, do que aquilo que eu vejo ali, né? Olhando ali, que você pode, né? Tem pessoas que não veem. Eu acho que é um pouco essa coisa da poesia também. Você vê aquele momento, ela acho que está mais ali naquele acontecimento. Não sei, eu estou pensando alto aqui, a sua pergunta é muito sofisticada. Eu estou pensando alto, junto, ainda mais com o Goulart, com a sua observação do Goulart, estou tentando, pensando alto, e o que eu acho disso, né? Eu acho que pode ser mentira nesse sentido, né? Que o Goulart dá aí, que você completou, mas eu acho que acaba sendo, é uma verdade, né? É uma verdade tão forte, né? Que é a verdade poética, que ela, eu acho que transcende às vezes a verdade factual, né? A verdade da coisa, é uma coisa meio encoberta, da mesma maneira que você é capaz de ver a poesia, né, encoberta num jarro, numa... O Rubem Braga, que é um gênio da crônica, o Rubem tinha crônica em crônicas dele, que seria bom, onde é que, como é que ele consegue? Tem uma que eu me lembro sempre, que é assim, o homem e o mar. Ele está lá na cobertura dele, e olha assim, um cara que vem nadando no mar. Vem nadando. Acontece nada. Você fica esperando. Até uma vez me perguntaram, né, a diferença daquela época, é o seguinte. Se fosse eu fazendo essa crônica, eu ia correndo na praia e ia também conversar com esse nadador.
esse cara que estava vindo do mar. Por que, que ele estava ali, o que, que ele tinha feito, o que, que tinha dado nele, por que, que ele estava, né, sozinho no mar. Enfim, ia fazer uma entrevista com ele e ia escrever, não, é? Não necessariamente usar a entrevista, mas ia querer um pouco mais. O velho Braga, né, ele ficava olhando nessa crônica, porque não acontece absolutamente, o cara chega no mar. Agora, ela te segura tanto, te prende, porque é só linguagem, porque é acontecimento zero. Fato zero. Aconteceu nada, você fica achando, bom, então vai morrer o cara. Né? Vem uma baleia, vem um tubarão, pega ele, vem não sei o quê, blá, blá. Não, nada, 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 ele chega. Então é um pouco isso, quer dizer, é o cara capaz do né, um olhar dele de descrever uma cena dessa que não acontece nada. Ah, por favor. Você espera o microfone chegar? Não, aí só completando o que ele falou, e a Andréa também, né? Também sou fã. A que você atribui, então, a falta do texto hoje no jornal e na televisão? Quer dizer, o Rubem Braga tinha a crônica na Globo, né? Não tem mais. Acompanhei o Drummond pedindo para escrever no JB na época e o JB tirando ele também. Era um cronista do JB também. Quer dizer, depois faleceu logo depois, né? Então, hoje você abre a Folha de São Paulo, é a mesma coisa. Você abre a Veja, é a mesma coisa. Você não tem mais o autor, a mão do o reescrevedor, como o senhor falou, como você falou, desculpe, senhor. O Nelson Rodrigues dizia que ele escrevia em espaço 1 e é para o Copdesk não mexer. O Nelson tinha mal implicado. O Nelson Rodrigues. Quer dizer, hoje... Ele disse que não, dizia que o dia que soasse a Terceira Guerra Mundial, o Copdesk ia anunciar isso ao reescrevedor sem interjeição, né? Sem ponto de exclamação. Né? Então, eu fico curioso em relação a isso. Quer dizer, o bom texto ou está assessorando um político, ou um economista, um empresário, não está no jornal. Várias exceções, né? Como você, o Gaspari ainda, que tem um espaço único, né? Não, você tem razão. Eu acho que há uma crise hoje na imprensa de texto, né? De bom texto, assim. Há vários fatores. Primeiro, quando veio esse negócio de computador, eu achava que eu ia ser a última pessoa a, né, lidar com esse negócio de computador, mas depois veio o Vila, velho Vila Boa, que chegou depois de mim. O Vila também resistiu muito. Não tem nem mais o revisor. Então, acabou o revisor, acabou esse redator, esse copydesk, né, o reescrevedor, e o repórter faz o texto, em geral, vai direto, né, para a página. E isso, primeiro, tem um problema que é o seguinte: eu estou falando de repórter de jornal, estou pensando no Mercado Rio, há uma série, né, de sessões. O repórter está fazendo hoje 3-4 matérias por dia. Hoje o jornalismo é uma empresa. Eu comecei quando o jornalismo era pré-industrial, né, era meio artesanal e pós-industrial e pré-industrial. Hoje ainda é um pouco isso, num país em que o capitalismo chegou dessa maneira que a gente viu, selvagem e tal. Então você tem as empresas, não tem as vantagens do capitalismo adiantado, avançado, né? E nem a do artesanato. Quer dizer, quando eu comecei tinha algumas vantagens, aquela coisa de você não ter horário, né, e tal. Então, hoje, essa fase de transição é uma fase muito difícil para nós jornalistas, porque você não tem uma empresa sólida, né, uma empresa economicamente sólida, para ter, pagar bem o profissional, para ter, né, enfim, todas aquelas regalias que uma grande empresa pode dar ao funcionário, e, enfim, tem essa ambiguidade de coisas. Então, isso se refletiu muito no texto, quer dizer, o repórter não trabalha. Às vezes ele não tem nem tempo de fazer uma boa matéria, porque a correria, trabalho, você conversa com um jovem repórter, essa é a terceira matéria que eu estou fazendo, é a quarta matéria que eu estou fazendo. Né? E tem esses outros fatores de uma tecnologia nova, de imposições industriais, você tem um texto, né, você tem que fazer determinar módulos, você não valoriza mais, o texto é puramente instrumental. Eu acho que, sei lá, que você pode... O jornalismo comporta uma dimensão estética. Há textos jornalísticos que são obras de arte. Você citou um dos bons textos desse país, o texto do Hélio Castro. Falando agora porque, enfim, me lembrando do livro dele, que eu fiz uma grande reportagem sobre o livro e sobre ele. E uma das coisas que eu mais exalto no texto, no livro dele, nesses dois livros, é exatamente a linguagem, a narrativa.
sabe, recupera tudo aquilo bonito. Olha, não é essa coisa de bonito igual um romance. Não, é texto jornalístico. Sabe? Aquela coisa substantivo e verbo, né? Quase que só e tal. Eu temo que isso, com todos os cuidados, né, para não parecer, no meu tempo tinha bom texto, hoje não tem, mas eu acho que você detectou uma coisa que a mim me preocupa muito, que é a decadência, um pouco da decadência do texto escrito, da palavra escrita hoje na mídia, né, que é o principal veículo dessa palavra. Né? Tudo bem, isso está no Congresso, está tá na universidade, está, né, em opção, mas está muito presente, né, no jornal, essa decadência, sinais de decadência no jornalismo. Eu acho que o jornal devia pensar em como, né, resgatar esse culto da palavra. O culto da palavra, afinal, é disso que a gente vive, né, a gente trabalha, esse é um instrumento de trabalho da gente. Não, você tem hoje o mercado, né? Eu não sei, o mercado é aquela coisa complicada, né? Eu não sei também, você estava falando, eu estou me lembrando. Por exemplo, eu participei de alguns júris aí, uns dois, de matéria de reportagem, e fiquei muito surpreso com as matérias da televisão, com a excelência do nível da reportagem de televisão, que é um concurso, né? Um júri, aquele da Embraté, o outro Prêmio Esso. Que agora tem também a televisão, tem rádio, né, jornal, revista e televisão. E fiquei muito surpreso, tenho ficado muito surpreso com o nível dessa reportagem, da qualidade técnica dessa reportagem. Então, eu acho que ainda é possível você fazer boas matérias. Há uma tendência a achar que não se faz mais grandes matérias, que não se faz mais. E aí esse resultado aí desmente um pouco isso. Eu vi, passaram pelas minhas mãos algumas excelentes reportagens. Reportagens de televisão e até reportagens de revista também. Mas, ao mesmo tempo, eu sinto um pouco isso, essa presença. Talvez ela esteja mais nos jornais até do que na revista. Acho que a revista tem talvez um outro defeito, a revista como a Veja, são os cacuetes, né? São os clichês, os lugares comuns, aqueles clichês cult, né? Aquela maneira de dizer meio pedante e tal. Mas isso aí é um outro fenômeno. Eu acho que a gente está falando aquilo que acontece no jornal e que é a deficiência da linguagem, né? Aquela coisa meio estropiada, os erros. Acho que tem isso, mas isso não quer dizer que o jornalismo esteja todo assim, não. Há, não sei se exceções ou não, há grandes manifestações assim, de grandes textos e reportagens. O livro do Hélio é uma reportagem. Aproveito para agradecer à professora Suzana a aventura de ouvir o Zuenir. Obrigado. O senhor mencionou alguns erros cometidos pela imprensa, graves erros. Se poderia mencionar alguns para fazer justiça às vítimas da imprensa? A gente se lembra logo de um caso que ficou, né, emblemático e foi traumático, que é o caso da escola base. Né? Porque foi um caso mais, enfim, digamos, com uma dimensão, né, maior, mas isso acontece, o que é pior, acontece muito, às vezes, até sem ganhar essa dimensão. Porque, repara o seguinte, ali foi um episódio. Ele acabou, né, tendo uma dimensão que virou um escândalo. Todo mundo soube, né, enfim, não tinha como, né, a imprensa não tinha desculpa, não tinha o que dizer, olha, foi um erro e tem que assumir isso como erro. Não dá para, né, você botar panos quentes. Agora, mas há muito pequenos erros, pequenos para, né, para quem comete, não para as vítimas. Porque no momento em que você aparece, eu não saberia dizer, para contar histórias, casos, mas são tão comuns isso de, no dia seguinte, você vê ali um desmentido, né, em relação à notícia, em que você diz que esse fulano que está em tal lugar, esse assim, ocupando esse cargo, e aí, de repente, o desmentido é para dizer assim, não, esse cara nunca esteve ali, nunca participou, nunca viu. Aí você fica se colocando no lugar né, esse, porque quem leu esse desmentido, se pode não ter lido, quem leu a matéria anterior, pode não ter lido essa correção, esse desmentido.
E a gente tem um certo, uma certa má vontade de desmentir, né? Tem uma certa má vontade de nós jornalistas fazendo algo que, de desmentir, não gosta de desmentir. Eu tinha um colunista no Rio que dizia cinicamente o seguinte, que ele não dava desmentido, porque quando dava desmentido, por exemplo, ele estava com uma informação, e aí uma vez eu perguntei, mas por que você não checa essa informação? Eu falei, não, se eu checar eu posso perder essa informação, e se eu der eu tenho duas notícias, tem a notícia que eu dei e tem o desmentido. Tem a notícia que é meio cínico, mas não muito longe da realidade. Então, sabe, essa, eu acho até que há esforço hoje, um empenho dos jornais, essa coisa, erramos, errei, né, tem aquela coisa. Mas o que me preocupa é um pouco aquilo, é que um mentido, às vezes, não tem como, né, como corrigir. Né? O desmentido, às vezes, é fraco diante do mentido. Se isso envolve reputação, por exemplo, se você é envolvido numa situação em que você sai como suspeito, se a pessoa, leitor, só viu aquela notícia, não via do dia seguinte dizendo que não, você apenas estava passando por ali, né, que o seu envolvimento é que você parou pra, passou para ver, e não que você tenha alguma coisa a ver com aquele crime, né, você... Então isso é uma coisa muito, muito, acho que rotineira ainda no jornalismo. Eu acho que tem uma coisa saudável, que se você, em cada redação que você vai dos jornais que eu conheço, tem gente pensando nisso, preocupado com isso e querendo dizer, não é possível, até porque a gente está perdendo a credibilidade. O jornalismo vive de credibilidade, sabe? Quando nada, diz assim, tem que dar um jeito, porque senão, e aí? Daqui a pouco você não tem mais, tem mais leitor. Claro que tem outros fatores, por exemplo, há também em relação à imprensa uma... Nós somos emissários, né, da notícia. Eu lembro sempre aquela coisa, histórias de alguns reis que recebiam a má notícia pelo emissário e mandavam matar o emissário, né? Mas depois de ler a má notícia. Há uma tendência muito grande também, leitor, isso, você fica muito irritado com a má notícia e critica a imprensa por isso. Canso de ouvir isso. Vocês só pensam em violência, né? Vocês, que coisa, só dão violência. Como se, dizer, bom, que violência a gente vai dar hoje, né? Vamos hoje, que dose, né, de... Tem muito também isso, sobretudo quando o país não vai bem, quando, né, as coisas não vão bem. No Rio, por exemplo, na crise da violência, toda aquela tragédia urbana, há muita gente que atribui isso à imprensa. Eu não quero tirar o corpo fora, não. Acho que a gente tem uma tendência meio masoquista mesmo, sabe? De sadomasoquista, né? De atenção voltada para essa coisa, né? Muito... Mas isso também é o leitor, né? Isso é do gênero humano, a gente trabalha muito. É uma profissão que diz, sim, tem uma regra que eu já abandonei, né, muito, há muitos anos, e sempre que possível faço campanha contra ela, é dizer que a nossa profissão, vê só, quando o homem, o cachorro morde um homem, isso não é notícia. Notícia é um homem mordendo cachorro. Como eu nunca vi isso, nenhum homem mordendo cachorro, mas é uma coisa doente, né? Essa é a minha atividade, é a minha profissão, ficar procurando, né, o homem que morde o cachorro para dar notícia. Então tem tudo, mas há uma tendência de a gente transformar a imprensa num bode expiatório, o que não é bom também. Por quê? Porque se o problema fosse só da imprensa, bastava você melhorar a imprensa. Então, há toda uma, eu acho, algumas ideias feitas em relação ao papel da imprensa. Eu estou dizendo isso porque eu sou muito crítico em relação à imprensa. Mas há também, às vezes, uma tendência a resolver tudo atribuindo à imprensa, né, o mal de todos os males, né? Zoni, aqui. Boa noite, meu nome é Ricardo. Uma curiosidade, quando eu li o seu livro Cidade Partida, eu queria saber de você o que te levou a escrever esse livro e o que te levou aí a essa comunidade. Eu vou te falar isso por quê? Porque eu vivi naquela comunidade até meus 22 anos. Ah, é? É. E hoje, quando eu volto ao Rio de Janeiro, se eu passar por lá, eu tenho um certo receio, porque eu perdi aquela certa malandragem, aquele andar, aquela espontaneidade de andar por aquele bairro. E eu vejo você aqui, e eu me pergunto o seguinte, como é que você chegou ali? Como é que você andava por ali sem ter medo? Quem te apresentou e tal? E se você, nesse período que você foi colhendo a sua matéria, se algum ponto você pensou, falou assim, olha, eu vou desistir disso tudo, não vou escrever mais isso, porque cada dia que eu vou lá é um perigo constante.
Legal, legal saber que você é de lá. E olha, a história toda começa quando, em 93, eu resolvi escrever um livro tentando responder a essa pergunta que todo mundo fazia. Por que que o Rio virou? Está tão violento. Por quê? Por que isso? Então, eu comecei, então, a pesquisar, assim, desde a virada do século. Fiquei achando, quem sabe, isso era um negócio de fim de século, né? Dá sempre essa sensação. Quando é que começou a violência? E comecei a estudar, sabe? Desde a virada do século XIX, século XX. Estava no meio desse trabalho, já há meses pesquisando, indo para a biblioteca, lendo tudo e tal, mas meio insatisfeito, porque, bom, eu sou jornalista, tenho que contar a história, não sou historiador, não sou sociólogo, antropólogo, né? Tenho que ter história. No meio dessa história, alguém chegou e disse, olha, nós estamos fazendo uma reunião, você está fazendo um livro sobre violência no Rio. Então, começava, esse grupo começava a se reunir, era um grupo que tinha o Betinho, né, e mais três diretores, três donos dos jornais do Rio, do Dia, do Globo e do Jornal do Brasil. Eu trabalhava no Jornal do Brasil, fui o diretor do Jornal do Brasil, filho do dono. Você não quer ir lá participar de uma reunião? Eu falei, ah, legal, quero sim, tal. Estava recolhendo material. Nessa reunião tinha um sociólogo, o Luiz Eduardo, que disse o seguinte, olha, graças a Deus, eu fui fazer uma palestra ontem na UERJ, na Universidade Estadual, no Rio de Janeiro. Tinha dois meninos que fizeram duas perguntas tão interessantes que eu disse para eles o seguinte, olha, espera para depois a gente conversar, eu queria conversar com vocês. Eles diziam que eram de Vigário-Geral, um bairro e tem uma favela. É um bairro, e esse menino da favela de Vigário-Geral, que é uma favela plana. Aí falou, você devia conversar com esse menino. Aí eu falei, pô, mas legal, me dá, eu tenho até o telefone deles. Aí me deu o telefone, um era um sociólogo, menino, Caio Ferraz, garoto, 20 e poucos anos, tinha feito, e o outro é um professor de biologia, o Zé, da universidade. Bom, o primeiro encontro foi com esse grupo de jovens, a gente marcou um encontro na UERJ, mas aí estava todo mundo meio ressabiado, aqueles meninos todos, tudo meio funqueiro, tudo coisa, eu ali e tal. Aí eu tive a ideia, falei, vamos tomar um chopinho ali e tal. Aí fomos para um boteco, não tinha lugar, quando nós ficamos na calçada sentado assim no meio-fio, sentado no meio-fio. Agora vê a situação, eu, né, esse senhor, com aquele bando de jovens funqueiros, passasse a polícia ali para levar todo mundo achando que era tudo marginal e tal. E aí, tipo, vamos lá, Vigário, para você conhecer Vigário-Geral. E isso era um mês depois da chacina, a famosa chacina de Vigário-Geral, quando uma banda podre da polícia entrou lá e chacinou 21 pessoas que não tinham ligação nenhuma com o tráfico. Pessoas honradas, operárias e tal, foi um horror. Mataram essas 21 pessoas, ficou, né, conhecido como a chacina de Vigário-Geral. E essa imagem daqueles 21 caixões virou um anticartão postal do Rio de Janeiro, aquilo correu todo mundo. Então todo mundo, que coisa, o Rio de Janeiro virou isso, né? Quer dizer, agora não é o Pão de Açúcar, não é Copacabana, não é o Fio Dental, são 21 caixões, né, correndo o mundo. Enfim, eu acabei indo lá, a Vigário, que eu cheguei lá num sábado, um calor, e fui recebido por um desse menino. Na verdade, não era o Caio, o Caio estava com coisa, era o irmão dele, ele chegou depois. E aí comecei a visitar, conhecer a favela, que eu não conhecia. Muito tempo depois, quando eu entrevistei, e talvez no livro a coisa mais impactante, é a entrevista que eu fiz com o traficante, chefe do tráfico lá, que era o Flávio Negão, eu perguntei assim, mas por que que... Mas eu entrei aqui e não tinha o menor problema. Ele falou, ah, isso é o que o senhor pensa. Quando o senhor chegou lá naquela passarela, nós já sabíamos tudo que o senhor ia fazer aqui. Não sabia bem porque, na verdade, eu fui apresentado não como jornalista, como escritor. Porque o jornalista tem uma péssima imagem nas favelas. No mesmo momento, porque o jornalista só vem aqui como urubu, para ver a coisa de mal, não fala, né, não vê os aspectos positivos, só vê, né, tudo, a baixaria. Então tinha essa imagem do jornalista, até com certa razão. E o Zé, esse menino, não quis me apresentar como, não, o escritor que está fazendo um livro sobre o Rio de Janeiro. Era verdade também, mas não falou jornalista. Então eu passei a frequentar muito discretamente, muito, sabe, indo lá, comecei a fazer, né, contato, ia lá, ficava na tendinha lá conversando, tomando cervejinha, tendo papo, mas sempre o Caio Ferraz, só para facilitar aqui o entendimento, esse menino sociólogo, ele tinha sido nascido e criado ali e tinha sido amigo, né, do Flávio Negão, que era o bandido, chefe, né, do tráfico naquele momento. Os dois continuaram amigos, embora cada um, né, seguindo uma outra, caminhos opostos. O Caio, né, virou o líder comunitário da favela e o Flávio Negão tinha a mesma idade, a mesma coisa.
curiosa a história. As duas trajetórias é, olha, incrível, porque... E continuava amigo, né? Um amigo, mas cada um com a sua, respeitando, digamos, a coisa assim. Então eu fui, com, evidentemente, com a cobertura do Caio Ferraz. Isso, além do que, era, né, não tinha cara de policial, não tinha nenhum suspeito. Claro que passei momentos, você falou, sem medo, claro que eu tive momentos de medo. Tive tiroteios entre, né, polícia e bandidos. É, a polícia que frequenta parte da polícia, né, lá, pior do que os bandidos, porque os bandidos, né, tinham... Né, estou falando de vigário geral, nessa época, isso mudou muito agora, né? Nessa época tinha assim, o bandido tinha uma relação com a comunidade. O Flávio Negão dizia assim, não, que eu quero, assim, olha, me chamava de senhor, eu fazia questão, porque a única, porque eu não gosto que me chame de senhor, não, senhor não, e tal. Lá eu deixava que me chamasse, porque eu não queria estabelecer nenhuma, né, intimidade. É porque estava dando tapinha na barriga, né, do, né, oh, coroa, eu era o coroa responsa, o coroa sangue bom, né, e tal, que, né. Então, quer dizer, maior respeito, assim. E, então fiquei, convivi esse tempo, foram 10 meses de convívio, difíceis, porque, né, você imagina, uma situação em que você... E foi, não foi fácil escrever, relatar essa... Meu, você não podia... Era um fio de navalha. Você estava frequentando ali ambientes em que você tinha... O momento talvez mais difícil para mim foi o seguinte, foi no aniversário do Flávio Negão, houve lá uma reunião, eu acabei nessa reunião e depois soube, numa festa lá, e acabei sabendo o seguinte, que eu era o único estranho naquela história ali. Aí se a polícia batesse naquele momento ali, ou no dia seguinte acabasse com aquilo ali, eu podia ser suspeito de chamar aquilo que eles chamam X9, que é o policial disfarçado, aquele que, né, que entrega aqui. E aí eles liquidam, matam, torturam, é um horror. Então, houve isso durante esse tempo todo, uma certa cuidado da minha parte em fazer o meu trabalho. Eu não tinha ido lá para prender ninguém nem para julgar. Eles sabiam muito bem que eu não concordava com nada daquilo, né, nas conversas que tinha. Mas era uma conversa difícil. O primeiro choque está descrito no livro, quando eu vi aquele menino com, né, com um trabuco aqui, com a R-15 nas costas, garoto de... Esse menino, o Flávio Negão mesmo, que era um garoto de 20 e poucos anos, magrinho, ele é magro, magro. Perna dele, eu acho que era meu braço, e com aquele AR-15, aquela coisa, né? Metralhadora, sabe como é que conseguia aguentar, segurar aquilo e tal. Então foi um trabalho que foi legal pelo seguinte: saiu o livro, aquela maior tensão, né? Como é que essa comunidade vai receber esse livro? Se colocou muito para mim a questão ética: o que, que você pode ou não noticiar? Eu entrava às vezes na casa das pessoas, frequentava, conhecia, o que, que você... Né, disso você pode dizer sem ser uma coisa invasiva, sem ser uma coisa debochada, né, sem ser uma coisa etnocêntrica, de achar que é ruim porque não parece como... Enfim, eu tive muito essas questões. E depois a aflição e a grande expectativa de como é que a comunidade ia receber esse livro. Tinha brincadeiras, tinha coisas, né, personagens que apareciam assim meio engraçados. Vamos ver se esse cara cismar que eu estou, né, ridicularizando ele, que é coisa contra ele. Isso vai, né, me criar problema. Com o próprio Flávio, eu tive uma conversa com ele, foi decisiva. Terminado o livro, antes de imprimir, eu procurei e disse, olha, eu tive esse tempo todo aqui fazendo meu trabalho, nunca tive problemas, né, para realizar meu trabalho. Agora, esse livro vai sair, e se esse livro for lido pelos seus inimigos, né, os seus desafetos inimigos, ou até mesmo pela polícia, sua vida, né, está em risco. Porque pelo que ele falava, pelo que ele revelava. Eu disse, ah, olha, deixando, morrer para mim não tem o menor problema. Não, ainda brinquei, falei, mas eu tenho, não quero, eu tenho problema, que isso pode sobrar para mim também e tal. E ele falou, não, eu fui, né, tratado com muita lealdade aqui dentro da comunidade, seja pelos bandidos, seja pelas outras pessoas de bem, e eu não quero com nenhuma dessas pessoas, né, agir deslealmente, não tem porquê, você sabe muito bem. Né, que acho que isso tudo que você faz, você e o seu grupo, isso é uma loucura e tal, não concordo nada disso. E é muito curioso, né, porque me lembro que o pedido, ele morreu pouco depois, o pedido que ele fez, mas não morreu por causa do livro não, que era outra preocupação minha, né, que era outro grilo que pudesse, né, fosse executado pela polícia, né, porque ele contava coisa, a polícia tomando dinheiro dele e tal. Mas ele uma vez chegou, eu acho que tinha
premonição de que ia morrer, né? Era premonição, tá com a lógica. Então, e que ele falou pro Caio, falou: Caio, eu quero que meus filhos sejam igual a você, não igual a mim. Não quero que eles sigam a minha carreira, né? Que seja. Então foi uma experiência assim, não só profissional, existencial, intensíssima, né? Quer dizer, cada dia, cada noite, imagina, era tensão, foi um trabalho assim que realmente me bateu muito fundo assim, todos os sentimentos e certezas, e foi legal. Mas tive medo, você falou que não tive, claro, depois pessoalmente eu te conto, mas não falar publicamente. Na brincadeira, houve momentos assim de tensão e tal, mas eu nunca tive. Eu tinha medo disso, um tiroteio daquele sobrar, né, de repente, para mim. Não tive, a não ser nesse dia de ter estado num lugar, né, que eu não poderia estar. E se tivesse, eu não ia ter condições de explicar. Não, mas não fui eu, não. Né, aí já estava liquidado. Não cheguei a ter assim grandes. Hoje está muito pior do que aquilo. Hoje. Eu fui lá algum tempo atrás e um dos mais antigos disse: olha, a garotada ali que tinha na minha época lá, em Coenjamin, tinha 12 anos, isso foi quase 10 anos, né? Foi 93 que eu passei lá um ano. Menino tinha 10, 9 anos, hoje tem 16, 18 e já estão no tráfico. E não tem nem mais aquela relação como comunidade como esse Barrio Negão tinha, que queria melhor botar luz, botar asfalto. Não, um dia eu vou fazer isso, o senhor vai ver, eu vou fazer isso pela comunidade, vou fazer isso. Tinha ainda uma relação. Isso hoje acabou, sabe? Hoje é uma coisa meio predatória, assim. Gente, nós já estamos no final do nosso encontro com o Zuenir. Passou rápido, né? E temos agora uma última pergunta, que já está aqui na frente. Antes da pergunta, eu queria registrar aqui no auditório o que é impossível não reconhecer quando ele entra, que é a presença do Ziraldo. Oh, lá atrás, Ziraldo. Ele está quietinho, está lá e veio aqui. Está citado numa crônica, mas não vou dizer de que jeito, tá? Zenir, isso aí depois você se vê com ele. Todo mundo já sabe seu segredo, viu, Ziraldo? Pô, ainda bem que eu não vi o Ziraldo ainda. O Ziraldo é um dos meus maiores amigos, somos irmãos, né, até... não só de alfabeto, como de coração, né? Ziraldo e Zuenir, não é por acaso. E, porque aí eu ia trazer ele aqui, eu ia trocar, ele vinha para cá, eu ia para lá ouvir, não? Ainda bem que eu vi só agora, no final, porque onde ele está eu ouço, eu sou todo ouvido, não sou falante. Que bom, Ziraldo, você está aí. Por favor. Mas... Nossa, até me perdi aqui. Eu também. Fiquei emocionada. A moça até se perdeu. Você viu o que você faz, Ziraldo? Viu, Ziraldo? Por isso que eu não queria que você viesse, né? Eu queria estar aqui brilhando. Aí você chega. Não. É emoção dupla. Pronto. Acho que ele vai falar. Tem uma pergunta para fazer. Ele tem uma pergunta para fazer. Primeiro, as damas. Ou você. Como é que faz? O que, que eu faço, meu Deus? Só... Meu Deus, não tem pergunta nenhuma, não. Eu estou assustadíssimo. Mas com esse cabelo branco não é vantagem nenhuma. Eu já deixo o cabelo branco assim. Não, deixa eu só fazer um parênteses. Assim, vocês não imaginam a nossa essa amizade que a gente tem, esse amor, essa fraternidade. E é muito engraçado porque a gente se vê ou se fala, gostaria de se ver e falar muito mais. Mas não dá e tal. E quando a gente se encontra, parece que ficou 5 anos sem se ver, né? A gente vai se abraçar ali ou se beijar e parece que a gente viu ontem, né? Pô, você não me ligou, você não... Aí, o Ziraldo está sempre cobrando, e eu também. Eu cobro mais, ele não liga para mim. Sempre tem esse... Então, quando eu escrevi, né, o Inveja, eu morro de inveja dele, né? E ele diz que tem inveja de mim, mas eu acho que a minha é muito maior, né, do que a dele. E hoje eu fiz tudo para ele não vir. Eu sabia que ele estava em Brasília e que tinha ameaçado vir. Eu deixei um recado na secretária para ele não vir, que a gente tinha encontrado depois, mas para ele não vir aqui, porque se ele tivesse aí, eu ia ficar muito... Eu ia trazer ele para a mesa, né? A gente imagina, ele tinha que ficar aqui do meu lado, conversando comigo, né? Ia ser muito melhor para vocês. Mas desculpa, Não tem isso. Eu me perdi, realmente eu me perdi, fiquei emocionada. Meu nome é Eliana, sou pedagoga, poetisa, ou poeta, né? Como minha amiga. Como dizia Manuel Bandeira, poeta. Poeta, né? E para mim escrever é uma arte, e vejo como um grande artista aqui na minha frente. Estou emocionada, vir por acaso hoje aqui. E
fico triste com o que eu percebo, porque uma das coisas que eu mais faço é ler. Eu gosto muito, né? É uma das minhas brincadeiras, né? Mas é uma brincadeira séria. E fico triste quando eu vejo as reportagens que parecem mais telenovelas, né? Você assiste num dia, no dia seguinte é como se fosse um outro capítulo, enquanto tem tanta coisa para ser dita, para ser mostrada, né? Tanta reportagem bonita, ou coisas interessantes com um Brasil tão rico, né? Com uma cultura tão rica, com pessoas tão... Antes eu fiquei emocionada, me perdi, realmente. Mas eu vou voltar aqui. Eu queria lhe perguntar, já há algum tempo, quando você falou sobre a questão do jornalista, que o jornalista, hoje ou antes, né, ele não é só jornalista, ele acaba sendo um pedreiro, acaba sendo um arquiteto, acaba sendo... De uma forma geral, ele faz todos os papéis, né? E dentro desses papéis tem aquele jornalista que se torna um policial, que seria o jornalismo investigativo, é isso? Não sei o nome. E lembrei do Tim Lopes, do que ocorreu com ele, que foi uma coisa muito... Né? Muito... Para quem não é jornalista, como eu, me tocou muito forte, né? Me fez muito mal aquilo, aquela reportagem, de repente eles foram repetindo, né? Não sei qual era a ideia deles dessa repetição, mas para vocês, né? Você como jornalista, o que aconteceu realmente? Como é que isso repercutiu para você? Como é que você sentiu? Você assimilou isso ou não assimilou, de repente, né? Que é uma coisa muito, muito dura. Você está trabalhando, buscando a verdade, defendendo um ideal, no caso, que foi o que eu entendi, que era, ele era assim, né? E você e nada é a mesma coisa. E depois que acontece, você continua sendo tratado como nada, pela própria indústria ou sistema, né, para o qual você trabalha. E se não fossem os seus colegas, você continuaria sendo nada. Não fez nenhuma diferença. Não, eu acho que fez diferença. Eu queria até aproveitar, né, terminando com essa homenagem ao Tim Lopes. O Tim foi um querido companheiro de trabalho, trabalhamos juntos no Jornal do Brasil durante algum tempo. No Cidade Partida tem um lance muito engraçado. A gente estava uma madrugada lá, 2 horas da manhã de um sábado, e havia um baile funk entre as duas, como Vigário Geral e Parada de Lucas. Um baile onde tudo podia acontecer, chamava Baile da Paz, mas tinha muito medo de que houvesse um tiroteio naquele momento. Era uma coisa muito tensa, né? Porque tinham ficado inimigas essas duas, que eram duas facções, né? Dois comandos, um comando vermelho, outro terceiro comando. E aí tinha sido feito um trabalho de pacificação, e aquela noite era a noite do baile, que seria o baile da paz, mas poderia virar um baile da guerra a qualquer custo. Por outro lado, ele era de um arrojo, ele era de uma... a coisa do perigo para ele, isso, né? A sensação que onde tinha perigo estava o Tim lá, ele ia... E aí se transfigurava e vestia, né? Mudava de papel, fazia tudo isso. E, enfim, morreu desse jeito. O único consolo é que a gente... Isso que você disse, alguém escreveu dizendo que a gente tinha perdido alguém da família. A sensação foi, baratinou, eu escrevi uma crônica chamada Pranto por Tim Lopes, que era só pranto mesmo, né? Quase que chorando, palavras no papel, que eu não conseguia... Pô, mas isso acontece todo dia no Rio de Janeiro, toda hora, mas acontecer ali na família, né, com um de nós, foi muito traumatizante. Foi um choque muito grande. Estou dizendo, o único consolo é que eu acho que essa acabou sendo a melhor matéria do Tim Lopes. Isso despertou uma consciência no... Eu acho que teve, quando você não mudou nada, eu acho que mudou. Eu acho que trouxe... Primeiro, abalou, chocou, teve aquele primeiro choque emocional, e acho que uma certa... Eu falei, eu participei de um seminário lá na ABI, lá, para discutir um pouco esse negócio de jornalismo investigativo.
Eu achava o seguinte, eu dizia, quem tinha que estar fazendo isso lá, porque a história começa toda quando há uma denúncia, vai a denúncia para a TV Globo de que estava nesse num baile funk, estava havendo prostituição e venda de tráfico, de droga e tal, lá, papá. O Tim soube disso e foi para lá. E eu dizia, um pouco retomando o negócio da reportagem investigativa e tal, que estava havendo um excesso disso, né? E eu dizia assim, ó, quem tinha que estar lá é a polícia, né, no Tim Lopes. A gente tinha que ter uma polícia que, né, que eu não tinha que, né, ia lá para investigar. Isso era um desses desvios, eu acho que era uma disfunção do jornalismo. A gente acabou perdendo o Tim. Mas olha, eu queria contar na hora, dizer a vocês que adorei ter vindo aqui. Foi pena não ter visto o Geraldo antes, porque vocês iam lucrar muito mais, porque ele viria para cá. Tudo aquilo que eu ia dizer, ele diz melhor do que eu, faz tudo melhor do que eu, por isso que eu tenho inveja dele. E estou muito, muito feliz de ter encontrado vocês aqui nessa roda. Muito obrigado. Você quer falar alguma coisa, Geraldo? Quer vir para cá e fazer a despedida? Vem cá. Vem aqui um pouquinho, pô. Ei, vem aqui me dar um beijo. Vem aqui me dar um beijo, Geraldo. Porque a gente não se via há muito tempo, viu? Pega aqui o microfone. O que você está fazendo aqui? Bater um papo. Estou agitando. Agitando? Estou agitando. Eu estava dizendo que o meu cavalo tem que avisar para a minha entidade que ele não está aguentando o meu tranco. Eu já descobri como é que eu vou morrer. Eu vou sair correndo para pular uma vala, quando estiver no meio da vala, eu vou dizer, não tenho idade para isso, e vou cair morto. Mas eu acho que eu tenho uma paixão incrível pelo Zanini. Não sei se vocês conhecem, vocês estão lembrados de um anúncio da Brastemp, que são aqueles dois bichões sentados no mesmo sofá falando da geladeira. Né, aqueles dois sérios, assim, sentados, os dois cabem no sofá. Tem uma foto minha com o Zanini, Milão, que eu vou ter que ampliar para botar, porque são... É uma coisa vergonhosa essa coisa de... Mas é engraçado, porque a gente não tem muita oportunidade de estar junto, porque a gente viaja demais, trabalha demais, tem milhões de obrigações. Mas eu acho eu quero dizer para vocês, a essa altura da vida que nós chegamos, nós já atingimos uma fase da vida absolutamente assustadora, nem conto para vocês que idade que a gente tem. Que ele é mais velho que... Aquele negócio de discutir magia, mas é com ele... Ao fim, você é demais, fim acaba, você... A única coisa que... Olha, vocês podem estar certo. A única coisa que é importante na vida mesmo são as nossas relações de afeto, sabe? O resto, a gente tem que levar com paciência. Mas eu fico lembrando, tem um livro do Memórias de Fogo, do Galeano, lá do Uruguaio. Um deles, que ele conta a história do Simão Rodrigues, que era o preceptor do Bolívar, que foi um iluminista, o primeiro feminista da história da América Latina, que propôs que as meninas sentassem com os meninos na sala, por isso foi expulso da Bolívia, porque as mulheres tinham que ter uma profissão para não fazer do casamento uma sinecura, isso em 1836. E o Bolívar morreu, ele ficou vivo, e o Bolívar tinha uma amante que o Simão Rodrigues amava. E depois que o Bolívar morreu, essa mulher, ele foi expulso de várias faculdades, o Simão, e acabou a vida, segundo o Galeano, na varanda, ela pesando cento e poucos quilos, e eles passavam, e os dois da varanda estavam às gargalhadas, e ninguém podia imaginar por que aqueles dois velhinhos riam tanto, né, mano? Eu estou propondo os velhinhos, nós vamos ficar numa varanda às gargalhadas, entendeu? Rindo da humanidade, que é a única hipótese, né, de você não entregar o ouro. É isso. Então, por isso é que ele fica fazendo esse charme para cima de mim, porque ele está me devendo tanto, você não pode imaginar. Ele não. Verdade. Depois dessa demonstração de viadagem velha, viu? Muito obrigado por você ter me chamado para aqui. Obrigado. A gente está rodando por aí. Obrigado, gente. Beijo para você.
Ainda tem um sorteio de dois livros do Zueni. E tem uma coisa que ainda quero fazer na roda aqui no Centro Cultural. Chamar o Ziraldo vou colocar um título. Ziraldo para adultos. Vocês não podem perder. Esse homem... Eu hoje comentei, falei disso hoje. Eu digo um negócio que eu quero dizer o seguinte: o único cara que vai ficar para o próximo século vivo é o Ziraldo. Ele não é mais ninguém, mas é verdade, da minha geração, porque ele tem um eleitor de 3 anos de idade, 4 anos de idade, né? Daqui a 70 anos, tu é da minha idade, estão lendo ainda o Ziraldo. Que Zueni Ventura, quem anda? O Inácio de Loura Brandão, que fala. Eu nunca vi um escritor, um leitor meu andando atrás de mim. Eu chego numa feira, tem um monte de leitor seu atrás de você, parece. Falei, pois é, que manda você escrever para criança, eu, né? Vamos fazer agora o sorteio. Cada um tira um papelzinho e lê um número. Tem número. Vamos lá. Ziraldo, depois o Eni. Vai lá. Sabe como é que eu faço para sortear para colégio? Eu falo o dia do aniversário. Faz muito mais sucesso, que a gente canta parabéns e tudo. Ele chega e já quer dominar tudo, já quer mudar. Não, vai ser aqui. Ah, não, peraí. Isso você não faz lá no antes, seu. Antes do sorteio, antes, é que isso é um ritual. Tem que anunciar a próxima roda de leitura. Vocês não têm que saber. Olha, a próxima roda de leitura vai ser no dia 21 de janeiro. Tá? Não será na primeira semana do mês, porque vai entrar em obras aqui. Então, nós vamos ter um teatro mais confortável, porém, vamos ter que esperar até o dia 21 de janeiro, nesse horário de sempre, né, com a Lígia Bojunga Nunes. Então, vocês são todos convidados, a Lígia é uma personalidade conhecidíssima, e vocês estão convidados para essa roda de leitura. Queria também, nesse encerramento de ano, agradecer as pessoas todas que colaboraram nesses 2 anos de roda aqui em Brasília, estamos entrando no terceiro. Todo o pessoal da técnica, que está ali atrás, o Edmilson, o Maurício Ribeiro, o Marques, o Pablo. Estou lendo porque são muitos. O Luiz Carlos, o Roberto. Todas as pessoas da direção do Centro Cultural, aqui representado pela pessoa do Luiz César, da